acabando a bateria. Cara, eu pareço mesmo um abacatão com essa roupa. Abacatão para Rede Web TV, a sua TV online. Liga ali, plic, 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 plic. E vira aquela pra lá, senão... Vai ficar segurando? Tava certo, não sei por que eu parei. Sim, agora... Como fosse ligar o véio e a Mar que tu ligava uma vez. Sobre a demarcação de terra indígena... Indígena. Meu IP florido! Meu IP florido! Olá, boa noite, 8 de setembro de 2021. Está... É que tava muito pra cima, já tinha dos nomes. Já a segunda, foi possível o acesso e assim salvar a vítimas. A... Ah! Deixa gravando ali. Não, né, cara? Pessoal... Nossa, aqui, é no posto, cara. Vamos fazer de novo.